A Defensoria Pública de Caratinga recebe inscrições até o dia 30 deste mês para o mutirão Direito de Ter Pai. O serviço é gratuito e oferece exames de DNA para reconhecimento de paternidade e maternidade. Para participar, o solicitante deve comprovar a ausência no, no, do nome do pai ou da mãe na certidão de nascimento, além de encaminhar os documentos necessários para a unidade da Defensoria Pública da cidade em que mora. O defensor Vitor Nogueira tem outros detalhes. Vão ser realizados reconhecimentos de paternidade espontânea e também exames de DNA. O serviço é gratuito. Os documentos principais são RG, CPF, o comprovante de residência e certidão de nascimento. E depois, caso tenha uma outra parte é, que é investigada, essa parte vai ser notificada para comparecer também no dia 7 de outubro e realizar o exame.